Nossa! Posso entrar? Esportivo disfarçado de um hatch. Pode deixar minha chave aí, levar esse e já deixa. Olá, tudo bem? Vocês têm ideia o que estão fazendo aqui hoje? Bom, vocês são donos de Cruze, certo? Apaixonados pela marca Chevrolet. Então, por isso vocês foram convidados para conhecer em primeira mão, antes de todo mundo, duas novas versões desse modelo. O Cruze RS e o Cruze Midnight. Estão preparados? Você já participou de uma experiência dessa? Não, assim, nunca, é a primeira vez. Seu primeiro entre os consumidores a conhecer uma novidade? Não, primeira vez. É a primeira vez. Fiquei bem feliz. Eu nunca imaginei, né? Até comentei com a minha esposa. Falei, pô, nunca imaginei que eles iam me chamar, né? Me sinto honrado em poder conhecê-lo agora, antes do pessoal, né? Por que que o Cruze é um carro bom para você? O que que acontece no seu dia a dia que faz esse carro combinar com o seu estilo de vida? Eu gosto de carro imponente. E eu, por incrível que pareça, eu não sei se eu tô contra o fluxo, mas eu não me encanta SUV. O design dele, para mim, é um futurista, é inovador. O painel dele, você olha por fora, ele tem aquele visual agressivo. Economia, principalmente, né, do carro, é o que mais me chama atenção. Bom, a primeira vez foi amor à primeira vista. Ah, é? É, eu gostei. E agora, o espaço. Eu sou muito alto. Percebi. Você tem de altura? Eu tenho 1,90. 1,90. É, e aí o espaço dele, para mim, é fantástico. Se você tivesse a oportunidade de mudar alguma coisa, ou se de repente você trabalhasse na Chevrolet, fosse um designer ou um engenheiro, o que você mudaria para ficar ainda mais do seu jeito, ou o carro já é do seu sonho? Eu acho que um aerofólio mais estiloso, uma grade mais agressiva, eu acho que ele ficava mais legal. Não, o interior eu gosto, eu não tenho o que falar, para mim é perfeito, não tenho o que reclamar. A traseira eu acho fantástico, eu não mudaria, assim, alguns detalhes a gente pede pra mudar, senão como eu vou falar que eu tô com um carro 2022, né? Vamos ver então, chegou a hora da verdade, a hora que a gente vai revelar pra você como ficaram então as duas novas versões do hatch e do sedã do Cruze. Nossa, que lindo! O que vocês estão assistindo agora com um grupo de clientes convidados de Cruze é exatamente o que acontece numa clínica de produto da Chevrolet. A gente faz isso o tempo inteiro para desenvolver produto. Normalmente, essas clínicas acontecem desde o início do projeto, mas elas vão até a fase final, quando o carro já está pronto. E o nosso time aqui da Chevrolet fica muito ansioso quando chega o momento de apresentar o carro final para o grande público consumidor. E é isso que vai acontecer daqui a pouquinho, vocês vão ver a reação espontânea deles já já. Mas antes eu quero dar um spoiler para vocês do que vem por aí de novidade da linha Cruze. Eu vou começar pela linha RS. Nos Estados Unidos, ela está presente em modelos icônicos da marca, como o próprio Camaro. Aqui no Brasil, recentemente nós lançamos o Onix RS, um sucesso de vendas. E agora ela vai ganhar espaço no nosso portfólio, começando pelo Cruze. O RS é marcado por uma personalidade forte, contrastes de cor. É exatamente isso que pauta todo o design dos veículos RS. Por exemplo, a área envidraçada acima da linha de cintura, que engloba os vidros, as colunas e o espelho retrovisor, agora tem todo um visual escurecido, inclusive o espelho retrovisor que passa a ser preto. O teto também foi pintado em preto e vai até a área do spoiler traseiro, o que dá uma percepção de proporção ainda mais esportiva, ainda mais rápida para o Cruze hatch. O seu interior também foi desenhado para manter a pegada esportiva do exterior. O câmbio automático tem trocas manuais e é inteligente, ou seja, acompanha o estilo de condução de cada um. Com tudo isso, a esportividade está no DNA do Cruze RS. Além da sua arquitetura, que já nasce com um conceito esportivo,
começando pelo balanço traseiro, a parte que vai do eixo até o porta-malas. Ela é mais curta, naturalmente, no veículo hatch. Mas no caso do Cruze, ele tem um eixo mais rígido e as calibrações foram feitas com uma pegada esportiva, tanto na direção quanto na suspensão do veículo. Por tudo isso, a gente aprendeu nas nossas clínicas que a versão RS passa a ser a versão preferida dos clientes Cruze Hatch. Então, a partir de agora, todo Cruze Hatch será RS. Agora eu vou falar para vocês um pouco sobre o Midnight. Esse cliente do sedã busca um equilíbrio entre esportividade e sofisticação. E não vai ser a primeira vez que nós vamos executar um Midnight aqui no mercado brasileiro. Então, nós já evoluímos esse conceito. Agora, nem tudo é escurecido. Começando pela cor da carroceria, além do preto ouro negro, também vai estar disponível na nova versão Midnight o cinza satin e o azul eclipse. E falando em equilíbrio entre sofisticação e esportividade, os designers encontraram a combinação perfeita entre os acabamentos pretos e os cromados. Isso está presente na frente, na lateral e na traseira do veículo. Por exemplo, essa nova linha de cintura escurecida reforça ainda mais o visual de fastback. As rodas estão pintadas em preto no miolo, mas tem uma face diamantada que combina com as maçanetas com detalhes cromados. O seu interior combina o teto e os revestimentos do banco e das portas escuros e traz ainda todo o conforto da linha Cruze que a gente já conhece. Todo o nível de equipamentos que um cliente espera num carro desse segmento, como por exemplo o botão de partida sem a necessidade de chave. Tanto o Cruze RS como o Midnight oferecem também o máximo em conectividade, o nível 4, que conta com OnStar, Wi-Fi nativo e o My Chevrolet App. Eles também vêm equipados com o consagrado motor turbo de alto desempenho e eficiência energética do Cruze, que também agora tem uma nova calibração para melhorar ainda mais a dirigibilidade do carro. E isso é fundamental para o segmento e para os consumidores que são apaixonados por carros. Mas vamos voltar a falar de visual, porque eu estou louco para ver qual é a reação dos nossos clientes lá no estúdio. Vamos lá ver? Muita emoção, meus dois! Nossa senhora! Um para mim, outro para o meu filho. Ó. Posso ficar perto? Vamos chegar pertinho? Ai, tá vendo? Isso é legal. Os outros têm os friso prata, eu queria tudo preto assim. Nossa! Eu acho que vai me servir, hein? Ah, esse embleminha do RS na traseira ficou muito bonito. Não, esse detalhe preto ficou... Já te falei que eu gosto do detalhe em preto, né? Então esses detalhes em preto, pra mim, ficaram legal. O carro com esse teto preto também dá um ar mais de esportividade. Essa frente continua agressiva, a frente. Ah, eu fiquei com ar de poderosa, né? Eu adorei esse detalhe vermelho aqui nos bancos. Já tive três, né? Então já conheço o ronco já. Se tá diferente, eu percebo fácil. Hatch pelo hatch ainda ou se apaixonou pelo sedã, Midnight? Por enquanto, ainda eu iria no hatch ainda, porque eu não tenho necessidade ainda de um porta-mala tão grande, né, que nem o do sedã. Eu achei que eu não ia trocar mais, mas agora acho que eu vou trocar. Como eu já tive cinco, eu falei, eu não vou trocar mais, eu tenho que mudar. Mas agora vocês me surpreenderam, vou ter que pegar mais um desses. Eu sou a sedã. Eu preciso de bagageiro, então vou ter que ir pro Midnight. E você? Seu estilo é mais RS ou Midnight? Deixa aí seu comentário.